Pois. Hein? Não, Iago. Mas não é. Agora a Bárbara. Mas é verdade. Ela foi. Com o cascalho. Está todo. E ele faz, ó. Mas há, Manuel, vocês têm que ver que há já transplante para isso. Já transplante. Para essas coisas. Vocês para quê? Lá, para o cabelo, para o cabelo. Qualquer dia levas um morraço com essa televisão, com essa porcaria, pá, foi. Tu não te cansas? Ah, o senhor tem mandado 2 euros, vamos lá, e é de Portugal, é?